Salve, salve, rapaziada, Falcão na área. E hoje trago pra vocês mais um vídeo de One Piece, Bounty Crush. Hoje, galera, eu vou gastar uns 50 diamantes aqui, 50, não vou zerar esse banner não. Pois eu só quero pegar o personagem que é 4 estrelas garantido e o free, né, galera, que compensa demais, né. Eu, pra mim, vale muito a pena, né, porque o cara gasta 50 diamantes, consegue um personagem 4 estrelas garantido. Bora ver se eu tenho sorte também, né, que, pô, será que tem que ser pelo menos um personagem bom, né. Vamos ver aqui quem é que vem. Deixa eu ver. E outro é 50 diamantes por duas puxadas. Se o cara tiver sorte, vale muito a pena sim. Se o cara tiver sorte, um 4 estrelas garantido. Ainda tem um crack lá no banner. O crack é um monstro. Eu não tô com essa sorte toda mesmo, não, né? Mas fazer o que, né? Peguei a Emporio Vancouver. Agora bora ver o Free, né? O que é que vocês acham? Será que o Free vai dar bom? Vamos ver para ter certeza. Fazer aquele velho bui para ver se tenho sorte. E tomara que eu esteja aí com sorte, né? Vamos ver. Jinbei. Azar. Skipei. Peguei nada. É isso. Esse foi o vídeo, galera. Fui, minha tropinha.